Som 1 é o som da cobrinha. Língua vem pra frente. Som 2 é o som da chuva. Língua vai para trás. E agora, vamos lá. Som 1. Som 2. Som 1. Som 2. Som 1. Som da cobrinha. Língua pra fora. Pra fora não, né? Encostando no dente. Som 2. Chuva. Muito bem. Agora só você. Som 1. Som 2. Parabéns!